Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Orla Exterior e como prometido no vídeo de hoje, estamos aqui para comentar, para analisar o segundo episódio de Obi-Wan Kenobi. Que sim, foi lançado junto com o primeiro em 27 de maio, mas eu optei por separar eles em questão de análise para focar um pouco melhor nos pontos que eu quero abordar com muito mais calma, evitando ter que juntar tudo em um vídeo só e correr o risco de ficar um negócio mega apressado e superficial, entende? Lembrando também que eu não vou comentar todo o episódio, apenas coisinhas que me chamaram a atenção ou que me incomodaram, ou que eu acho que realmente vale a pena a gente comentar. Enfim, a gente já analisou também o primeiro episódio aqui no canal. Então se você ainda não viu essa primeira parte, clica no card que tá aparecendo aí em cima e dá uma olhada que eu tenho certeza que você vai curtir. Não se esqueçam também de já deixar o like logo no início, se inscrever no canal caso não seja inscrito e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. E agora sim, sem mais enrolação, vem comigo pra essa análise. Diferente do primeiro episódio, que foi bem mais parado e se passava em Tatooine, chegando até a parecer um pouco arrastado demais, sem grandes coisas acontecendo, tirando os Inquisidores, esse segundo episódio se passa no planeta de Dayu, o que eu acredito fortemente que não seja spoiler pra ninguém, já que era esperado que o Obi-Wan saísse de Tatooine. Isso tava no trailer, foi anunciado em diversos lugares, e se eu não me engano, tava também na sinopse da série. Então, não é spoiler dizer que ele saiu de Tatooine. E a ambientação de Dayu é algo que me chamou muita atenção. É algo bem mais pra baixo, e apesar de ser cheio de luzes, consegue ser sombrio. É sujo, visualmente poluído, nos mostrando até um pouco do submundo do crime, com a venda de especiarias e outros tipos de coisa a céu aberto. E isso até que é bem comum, na verdade. Na Guerra dos Clones, por exemplo, nós tivemos vários episódios focados no submundo do crime, como os pikes, piratas e como eles agem com a venda de especiarias e outras coisas. Fato curioso, essa guria aí é a filha do Ian McGregor. Ah, tenho certeza que você não sabia dessa. Nós temos bem mais ação, luta e até perseguição. E um ponto que eu já deixo em aberto aqui é que a perseguição não funciona. Simples assim, sinceridade é tudo. Tirando a do clímax final do episódio, que aí sim realmente funciona, as outras pequenas perseguições que nós temos antes disso são bem ruins. Não chega a ser a pior coisa do mundo, mas você sente que elas estão ali apenas porque o roteiro precisa de uma dinâmica. É algo extremamente bobo e que só é culpa do roteiro mesmo. Exatamente igual a cena do bar lá no episódio 1 com os Inquisidores. Comparando com o primeiro episódio, as coisas realmente não são tão paradas assim. É claro, tem seus momentos onde a narrativa fica mais devagar, até porque, né, é um clima de tensão. O Obi-Wan não pode confiar mais em ninguém. E diferente de Tatooine, onde as pessoas são naturalmente distantes, aqui ele tá bem mais cercado de pessoas. Existe gente em todo lugar, nos dando até algumas interações bem maior com outros personagens, tanto os principais quanto os secundários. Lembrando bastante as ruas de Coruscant, que eram bem lotadas, tanto na parte mais baixa quanto na mais alta da cidade. Ou seja, olhos em todos os lugares. Então aqui, na maior parte do tempo, o Obi-Wan tá sempre de cabeça baixa, andando devagar e olhando sempre para os lados. O que é até interessante também, porque antes da série sair, todo mundo pensava que de fato esse planeta seria Coruscant. Os diálogos expositivos continuam nesse episódio, junto com algumas conveniências e até algumas reações que na prática não parece fazer muito sentido, como o assunto entre os personagens que são puxados cedo demais para gerar um tipo de conflito e oposição, tanto entre os personagens quanto de ideias. É um pouco difícil falar sem dar spoiler, mas eu acho que se você já assistiu o episódio, você deve estar ligado no que eu tô falando aqui. E já aproveitando esse gancho aqui, já que a gente falou sobre Tatooine, sobre Coruscant, eu até que achei a justificativa para fazer o Obi-Wan sair de lá plausível. Assim, quando a gente pensa o quão importante é cuidar da segurança do Luke Skywalker, fica bem difícil pensar em uma boa justificativa para fazer o Obi-Wan sair dessa missão. Isso é um ponto que eu tava realmente com receio, sem saber o que eles iam inventar, porque poxa, convenhamos, né, é o Luke Skywalker. E assim, até que a série conseguiu me surpreender nesse ponto, recorrendo a uma solução mais óbvia e que é basicamente o outro lado da moeda do Luke Skywalker, confirmando até várias teorias que a gente veio tendo antes de sair a série. Então assim, claramente não é a melhor das soluções, mas já que estamos com poucas opções, eu acho válido para fazer a história continuar, porque senão o Obi-Wan ia acabar ficando preso em Tatooine para sempre e a série ia ser só isso mesmo. Ia ser o Obi-Wan, na maior parte do tempo, não fazendo nada, de vez em quando protegendo o Luke do Povo da Areia, como nós vimos nas HQs, mas que no final de contas não ia funcionar muito bem. Então a explicação que eles trazem, né, eu acho que é muito válido.
Enfim, eu não tenho tanto a acrescentar falando sem spoilers, mas eu acho que se você gostou do primeiro episódio, provavelmente vai gostar desse aqui também. O fato deles terem saído juntos, praticamente ao mesmo tempo, eu acho que ajuda bastante na experiência, já que os dois episódios são de desenvolvimento, então obviamente nada muito grande vai acontecer. O foco do episódio é bem dividido entre o Obi-Wan, Leia e os Inquisidores. E falando sobre a Leia, eu evitei falar sobre ela na primeira parte da análise, porque todo mundo já ia falar sobre ela, e como no episódio 2 ela tem muito mais destaque, eu resolvi por juntar as duas coisas, um pouco do episódio 1 e um pouco do episódio 2. E é interessante como a primeira aparição da Leia é em Alderaan, mostrando seu palácio cercado por vida e água. E algumas cenas atrás, a gente estava vendo o Luke em sua vida miserável na fazenda. E tipo, é muito interessante porque fica um contraste ali, a vida de uma princesa e de um fazendeiro, mesmo os dois sendo irmãos no final de contas. A relação que ela tem com seus pais é um dos pontos fortes do desenvolvimento dela, e é simplesmente fofo demais ver os três em cena. Destaque pro fato da Leia ter colocado uma sósia, exatamente como a sua mãe fazia. E sobre o fato da Leia saber que é adotada, o que eu vi que muita gente acabou reclamando disso, meio que dizendo que não faz sentido, infelizmente isso foi um retcon feito pela HQ Star Wars Adventures So Much More. E assim, eu posso estar cometendo um grande equívoco, mas se não me falha a memória, essa HQ é sim canônica. Agora, sobre as cenas de perseguição dela. Não tem como defender aquilo, foi muita forçação do roteiro. Entendam bem, roteiro. Não tem nada a ver com a atriz, tem que deixar isso bem claro, porque algumas pessoas reclamaram da atriz, que é uma criança, exatamente do mesmo jeito que fizeram com o ator do Anakin na época das prequels. A atuação dele foi duramente criticada, ele era taxado de irritante demais, falava demais, enfim. Basicamente tudo que está sendo dito da Leia agora foi dito pro Anakin, ironicamente. E na moral, isso é muito sujo, cara. Ok, reclamar do roteiro, eu super apoio porque realmente é culpa dele. Todo mundo sabe que criança não sabe atuar bem. Sempre vai ficar ruim. Isso é extremamente normal. E na minha opinião pessoal, eu achei a atriz super carismática e extremamente fofa. Enfim, a perseguição dela é definitivamente uma das piores coisas dos dois episódios. E ainda com o bônus do Obi-Wan irresponsavelmente gritando o nome dela a cada um segundo. Assim, narrativamente é interessante ver tudo aquilo que tá acontecendo, mas você sente que se fosse algo real mesmo, se eles não estivessem dependendo totalmente de um roteiro, o primeiro capanga já teria puxado a Leia pelo braço fácil, fácil. E sendo sincero, eu senti um pouco a falta disso. Ok, eu sei que é um grande clichê de perseguição, de um vilão que pega no braço do protagonista e ele começa a correr a partir daí. Porém, eu acho que isso podia ter melhorado ainda mais a cena, porque iria acrescentar mais medo, mais tensão, mostrando que realmente os caçadores de recompensa eram um perigo a ser temido. Sei lá, eu acho que faltou um pouco de polimento no roteiro dessa cena. Uma das coisas que eu achei incrível nesse episódio foi o uso da força do Obi-Wan. Só que em vez de ser algo suave e simples, como estamos acostumados a ver, é algo bem mais bruto e doloroso, mostrando que ele realmente cortou sua conexão com a força. Ele tem dificuldade de usar a força. E isso sendo um dos mestres mais poderosos do Conselho Jedi. Ou ex-mestres, enfim. Na moral, isso foi simplesmente incrível. E eu acho que funcionou muito melhor do que o que a gente viu lá com o Luke Skywalker nas sequels. E destaque aqui para o Obi-Wan de Breaking Bad, cara. Tendo direito até a referência. Isto não é cristal. É só um homem. E tá sangrando na minha frente. Bom, todo mundo sangra. Sério, só não vê quem é cego. A participação do clone seguida dos dois Stormtroopers passando foi algo que eu também curti muito. E como várias pessoas já falaram, isso mostra muito bem o que aconteceu com o velho e o novo. Mostrando que os clones foram tão vítimas quanto os Jedi. Sendo apenas uma ferramenta que após cumprir a sua utilidade, foi simplesmente descartada e jogada de lado. Aí galera, fiquem tranquilos quanto ao Grande Inquisidor. Apesar de ter sido algo meio idiota, na minha opinião, uma luta entre ele e a Riva funcionaria muito melhor. Tanto é que eu achei que isso fosse acontecer. Seria a distração perfeita pro Obi-Wan fugir.
E só dando uma pincelada rápida, eu também achei bem estranho o Grande Inquisidor permitir que a Reva fale com ele naquele tom. Os diálogos entre os dois dão uma sensação estranha, como se eles fossem duas crianças discutindo. Ok, que ele é um personagem extremamente controlado e frio e calculista, como nós vimos em Rebels, mas mesmo assim, ele poderia ter enforcado ela com a força ou coisa do tipo, pelo menos para mostrar que ele é alguém a ser temido, alguém com poder e que você tem que respeitar. Mas enfim, eu acredito que ele está vivo, porque se ele tivesse morrido, seria um dos retcons mais absurdos e desprezíveis já vistos em Star Wars. Isso iria anular praticamente duas temporadas inteiras de Rebels. E como todo mundo já sabe, o Ezra vai estar na série da Ahsoka, então para tudo funcionar certinho, essas temporadas têm que ser canônicas. Elas têm que existir para o desenvolvimento do Ezra. O Grande Inquisidor precisa estar vivo. E é por isso que eu acredito que ele esteja vivo. E assim, eu não sei quanto a vocês, mas uma das coisas que mais me incomodaram nesse episódio foi a falta do segredo. E é algo extremamente estranho, porque em Star Wars, quase ninguém sabe que o Anakin e o Vader são a mesma pessoa. E do jeito que a Reva dá essa informação, é como se fosse a coisa mais normal do mundo. Não faz o menor sentido ela saber que eles são a mesma pessoa. Eu pelo menos não consegui pensar em nenhuma solução plausível pra isso. Então se você conseguiu, pode deixar sua opinião aí nos comentários. Porque assim, pra mim parece muito um furo de roteiro. Porque as pessoas que sabiam disso foram mortas ou assassinadas pelo próprio Vader. Eu até poderia passar um pano caso fosse o Grande Inquisidor com essa informação, caso ele saiba ou soubesse, já que ele e o Vader sempre foram muito próximos. E isso a gente já viu em HQs, livros e séries. Eu também achei que o jeito em que mostram o plano da Reva foi meio ok. Assim, na minha opinião, deixando bem claro. Porque assim, do jeito que foi mostrado, parece meio idiota, como se fosse tão óbvio, mas tão óbvio, que poxa, como ninguém pensou nisso, entende? Tipo, sério que de todos os inquisidores, ela foi a única que pensou em ler um monte de arquivos de uma era passada pra achar uma conexão e criar esse mega plano? Será que todos os inquisidores são mesmo tão burros? Sendo assim, pra que serve esse cabeção de caixa d'água do Grande Inquisidor? Ah, sei lá, cara, eu tô achando que a Reva tá sabendo demais. Sério, eu tô começando a ficar preocupado quanto a essa personagem. Eu realmente tô ficando com medo que aconteça o que a gente comentou em outros vídeos, que o desenvolvimento dela acabe não alcançando o dos outros personagens. Pra você ter noção de quão pesado são essas informações, se a Reva se descuidasse e pronunciasse o nome do Anakin na presença do Vader, pode ter certeza que o Vader iria matá-la. Mas fazer o quê, né? Quem liga? Não é como se ela fosse ficar viva até o final da série mesmo. Pra falar a verdade, é bem óbvio que ela vai morrer. E falando sobre o Vader, sem dúvidas, esse é o ponto mais alto do episódio. E pra mim, a melhor parte. A montagem da cena, a transição do Obi-Wan pro Vader, me lembrou muito o fã-filme de Star Wars feito pelo Star Wars Theory. E pra falar a verdade, eu achei a versão dele melhor do que o da série. Sei lá, cara, parece que a série é muito cinza, não sei se é só pra mim. A música, meus amigos, a música! Ok, que a música dos episódios são excelentes, mas essa aqui, com essas batidas meio estilo remix, eletrônica, sei lá, é perfeito! Me dá a sensação de que o Vader realmente tá chegando na parada, entende? E sério, o negócio é tão absurdo que é como se o Obi-Wan tivesse inconscientemente, através da força, chamando pelo Anakin, se conectando com ele, o fazendo acordar com o distúrbio da sua presença. E mano, o olhar que o Ian McGregor faz quando ele escuta o nome do Anakin é um show de atuação. A lagrimazinha que é formada e não quer cair, a expressão dele de alguém triste e que vai parecendo se transformar em alguém totalmente amedrontado, com medo, é algo simplesmente incrível de se ver. Uma pena que algo tão bom dure tão pouco. E que venha o episódio 3! Enfim, pessoal, essa foi a minha análise do segundo episódio de Kenobi, destacando todos os pontos que mais me chamaram a atenção, e já convido vocês a fazer o mesmo aí nos comentários. Sintam-se livres para expressar suas mais diversas opiniões. Não se esqueçam de deixar o like, se inscrever caso não seja inscrito, e compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. E é isso, eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, e que a força esteja com vocês!